Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eita prova!